Olá, tudo bem com você? Seja muito bem-vinda aqui ao nosso canal. Lhe desejo saúde, prosperidade, caminhos abertos e tudo o que há de melhor nessa vida e que encontre o caminho para chegar até você. Bem, se você chegou aqui, até aqui ao nosso canal e nosso vídeo, é porque você gosta desse estilo de tema de vídeo, né? Onde se consulta as cartas e os oráculos para obter clarificações e respostas. Então, peço para você deixar aí seu like, também se inscrever no nosso canal, para o YouTube entender que nosso conteúdo é relevante e entregar para mais pessoas que também estão em busca de clarificações e respostas. Muito obrigada! E hoje a gente vai trabalhar com o tema: esse distanciamento, esse esfriamento dessa pessoa é afastamento ou medo de se relacionar? Vamos descobrir. Essa pessoa, ela está insegura ou realmente está desinteressada com relação a você? A gente vai trabalhar com a opção do Lenormand das Fadas e o Tarô do Cigano. Peço para você fazer a sua escolha, firma seu pensamento, traz essa pessoa à sua mente e vamos descobrir se é insegurança ou desinteresse essa apatia dessa pessoa. Peço licença, autorização aos nossos guias e mentores espirituais, para que possamos clarificar esse tema e trazer respostas aos nossos amigos e amigas que até aqui chegaram. Muita gratidão por poder ser meio e instrumento. Gratidão, gratidão, gratidão. Vamos lá, vou cortar em três, tá bom? E também já vou embaralhar e deixar devidamente energizada a opção de número 2 do tarô do cigano. Se você se conectou, se sentiu mais atraído ou atraída por essa opção, firme seu pensamento, traga a imagem dessa pessoa à sua mente. E peçamos licença e autorização dos nossos guias e mentores espirituais para que possamos clarificar as questões aqui que são abordadas. Vamos descobrir se essa pessoa está com insegurança ou realmente pode estar desinteressada pelos nossos amigos e amigas que até aqui chegaram. Gratidão por poder ser meio e instrumento de clarificação. Gratidão, gratidão, gratidão. Vamos lá. Eu vou reservar aqui ao lado a opção do tarô do cigano e vamos trabalhar primeiro com o Lenormand das Fadas. Então, vocês que se conectaram com a primeira opção, vamos descobrir e desvendar. Essa pessoa é insegura, essa pessoa que vocês trouxeram à mente está com insegurança com relação a vocês ou realmente está desinteressado? Vamos lá? Não é insegurança, não, tá? Essa pessoa tem até ciúme de você, tá bom? Essa pessoa que até às vezes até pensa em ter algo mais sério com você, mais íntimo com você, porque está em casa. Mas essa pessoa, ela tem problemas de tomar decisões e me mostra também a dicotomia da situação, tá? É como se ele tivesse que fazer escolhas, é como se ele tivesse que abrir mão de certas situações para poder estar com você. Há alguns obstáculos para que isso possa vir a se realizar, esse relacionamento com vocês, tá bom? Mas há sentimento sim, mas tem esses obstáculos que devem ser superados. Então, ele não está desinteressado por você de forma alguma, mas há necessidade de vocês tomarem decisões e caminhos para que isso ocorra. E isso quer dizer abrir mão de algumas coisas, tá bom? E aí vocês têm que pensar com sabedoria, relevar algumas coisas, outras ter realmente que ser aberto mão, né? E aí vocês têm que ver para que essa aliança ocorra. Mas se vocês se decidirem por seguir e querer viver esse sentimento, a grande possibilidade, porque tem a aliança, tá bom? No momento mostra ele até muito
pensativo, ele ou ela muito pensativo onde ele está. E essa pessoa pensa na situação de vocês, vendo, olhando para a lua e pensando nas possibilidades, em momentos que vai pode ter de felicidade com você, ou até momentos que já viveu de felicidade com você. E isso ele ou ela leva muito isso em consideração, porque você traz felicidade para essa pessoa. Faz essas pessoas se sentir bem, faz essa pessoa se sentir segura, tá? Então essa pessoa quer ter essa troca de energia com você, mas tem esse pequeno obstáculo onde vocês têm que ponderar e analisar realmente com frieza sobre o que vocês têm que abrir mão. Não passem por cima de sentimentos de ninguém, tá bom? Ajam com sabedoria, que tudo vai encontrar o caminho para ser realizado, porque tem a energia da aliança. É a questão de vocês moverem para que isso ocorra. Mas desinteresse aqui não há. Pode ter certeza que não. Aqui tem sentimento, sim, tá bom? E insegurança com relação a isso, sobre as atitudes que têm que ser tomadas, são decisões sérias que têm que ser tomadas para vocês estarem juntos, tá bom? São decisões que vão gerar realmente transformações no ciclo social, pessoas que convivem com vocês, tá bom? Então, pondere e pensem bem, porque sentimento há e a possibilidade também haverá. E você, meu amigo e minha amiga, que se conectou com a segunda opção, vamos desvendar se essa pessoa está desinteressada ou se realmente. Nossa, travei, fiquei preso ali um segundo. Se essa pessoa que vocês trouxeram à mente está aí com algum problema que não está podendo se relacionar com vocês, né? Ou realmente está desinteressada. Vamos desmembrar. Olha, fala sobre fartura, sobre a matéria. O que quer que essa pessoa sente lá do outro lado, ela sente bastante. É uma pessoa muito emotiva, muito. É uma pessoa que é muito intensa, tá bom? Essa pessoa, ela tá meio que como se ela tivesse de guarda, ela tá aposta, entende? É como se ela estivesse esperando que algo não vá sair da forma que essa pessoa planejou. Então, essa pessoa tá atenta, tá em posição de guarda, tá pronta para receber um baque, entendeu? Para contragolpear, para, sabe? Tá em posição de alerta. Fala sobre uma situação. Olha, vamos lá. Não é que essa pessoa esteja desinteressada, é que há pessoas fazendo a cabeça dessa pessoa. Entende? Tem pessoas que estão semeando coisinhas, pessoas que ele tem como pessoas queridas, tá bom? Próximas a ele ou ela, que está falando certas coisas e que não pode ser não somente sobre você, mas sobre. Pô, você vai se amarrar agora. Sabe essas coisinhas assim, esses. Sabe? Esses comentários desnecessários? Então, essa pessoa acaba se colocando na defensiva. Ele não está desinteressado, ele está na defensiva. Compreende? E aí sai essa confusão na questão de ilusão, porque ele está se permitindo que interferência de terceiros influenciem na forma como ele está enxergando a situação. E essa pessoa é muito intensa, é como se contou, ela acreditou, ela já é aquele momento, ele vive aquilo, aquele momento, entende? E vem mais coisa, mais assuntos aí que essas pessoas vai ficar ouvindo, sabe? Então, cabe a vocês. Vocês querem estar com alguém que não tem a firmeza de acreditar na pessoa que você é, se permite ser manipulado por cabeça de outros? Você vai viver um relacionamento que não vai ser um relacionamento a dois, você vai ter que ficar dependente da
opinião de outros que estão em volta. Se for esse o tipo de relacionamento, tá? A energia do momento é isso que tá me mostrando aqui, a você. Ó, essa pessoa vai te procurar, porque essa pessoa tem sentimento por você também, tá bom? E tem sentimento sim, embora ela seja influenciada, entendeu? Mas essa pessoa tem sentimento por você. E essa pessoa vai te procurar e vocês vão conversar, vão ter uma troca de energia. Pode acontecer de vocês se relacionarem, tudo mais aí. Mas vai, no momento, me mostra essa energia que, embora essa pessoa se relacione com você, ele é como se essa pessoa estivesse na defensiva, compreende? Te analisando, te observando se realmente será que essas pessoas são certas, entende? E digo mais. Além dessa pessoa, chega uma outra pessoa para você. Então, meu bem, veste a sua melhor roupa. E quando eu digo roupa, não é só o material, mas o seu melhor autocuidado, tá bom? Vista a sua melhor energia e vai pro mundo, porque ainda tem uma outra oportunidade para acontecer na sua vida. E que vai também te fazer muito feliz. Então, viva e aproveita as energias, tá bom? Que do mesmo jeito que você conheceu essa pessoa, você vai conhecer outras também. E outras que sejam até muito mais homens ou muito mais mulheres de seguir e ser guiado pela própria cabeça do que por outros. Não será uma pessoa influenciável, tá bom? Você merece alguém que te valorize e acredite em você e que exatamente te valorize e queira estar com você por você e que um relacionamento a dois é de duas pessoas. Tá bom? Isso aqui não é uma sentença, você tem seu livre-arbítrio. Se você gosta da pessoa e tá afim aí, vamos superar isso e vamos seguir em frente. Siga também, tá bom? Porque sentimento essa pessoa tem, sim. É uma pessoa muito intensa. Eu diria que é uma pessoa até difícil um pouco de lidar, tá bom? Mas se você se dá bem com essa pessoa, aí, relação de vocês dois, e tenta trabalhar isso nele. Passa mais segurança nas convicções dele, de como ele enxerga as coisas, entendeu? Trabalha aí ao seu favor. Demonstra que pessoas que são manipuláveis e influenciáveis são pessoas fracas. Tem uma forma de você demonstrar isso, mas sem ser invasivo, entende? Usa aí também sua inteligência, sua artimanha, tá bom? Faz a cobra morder o rabo. E é isso. Espero ter ajudado aí vocês a clarificar essa questão. Muita gratidão por você ter chegado até aqui. E no canal temos aí diversos outros temas e vídeos aí para vocês. Sinta-se à vontade para ir lá. Tenho certeza que haverá mais mensagens do universo para vocês. E é isso. Até uma próxima aí. Tchau!